Nesse vídeo você vai ver em funcionamento o kit da Fato Soluções, um kit para até 120 caixas, funcionando na rodoviária de Paraty, no Rio de Janeiro. Estou utilizando a caixa de som F-Audio F60. Eu estou utilizando 40 caixas divididas em 4 setores para ter regulagem de volume nas áreas mais ruidosas da rodoviária. Dá uma olhada como é que ficou esse som. A cidade é patrimônio mundial. Boa viagem. Volte sempre. Aí não tirei a mão, vou tirar agora. Se você é eletricista ou profissional de TI, entre em contato com a gente. Vou montar o kit personalizado para você mesmo instalar. A gente não aparece na história, monto todo o projeto. Você manda o projeto em PDF para a gente, monto o projeto do som, mando tudo ligado, gravo um vídeo explicando como é que vai funcionar esse kit. E você só chegar o kit lá, você vai plugar e já vai começar a funcionar. A gente tem um kit Fato 60 de 60 caixas, 120 caixas. É muito fácil de ligar. Porque eu gravo o vídeo mostrando como é que você faz, como é que você liga os fios, os cabos vão todos soldados já, não tem perigo de você passar vergonha. Então se precisar montar um som comercial para alguma loja ou um supermercado, entre em contato, fatotec.com.br, só entrar aqui ó, e entrar em contato, manda o WhatsApp, beleza? Obrigado!